lado, que vem aqui desse lado. E aqui é onde vamos ver o vídeo pra ver se vamos aqui na vida. Vai dar um vídeo aí dentro. Ah, vamos olhar aqui o vídeo. Já. Não dá pra não dar, não tem como sacar ele. Suave, que já é bonito, mano. Já é bom, já.